Encontre as chaves do seu sonho aqui. Imagine abrir a porta do seu novo lar, onde cada canto reflete seus sonhos. Essa visão pode se tornar realidade. Especialista em encontrar seu espaço ideal em Quixadá. Visitar um imóvel conosco é ver além das paredes, é vislumbrar seu futuro cheio de possibilidades. Agende sua visita hoje mesmo e dê o primeiro passo em direção à casa dos seus sonhos. Meus amores, nosso programa hoje Tempero Bom, altamente diferente. De início, estamos aqui nesse cenário que, sem dúvidas, é um dos mais bonitos de Quixadá. Estamos em uma propriedade particular, mas nem por isso deixa de ser receptivo com essa imagem sempre muito bonita. Hoje eu estou aqui na casa do filho do seu Chico, pai da Mel, pai do João Pedro, filho da Dona Tereza e esposo da Cartenuse. Quem aí se arrisca em saber de quem que eu estou falando? Eu estou falando do Pedro Neto. Ele, engenheiro, um dos melhores aqui do Sertão Central, empresário, e também veio desmistificar que cozinha é lugar de homem, sim. Onde ele hoje vai estar fazendo um prato todo especial para mim e para a mulher e para todos nós que estamos aqui. E eu quero convidar aqui de perto e já agradecer o nosso convidado maravilhoso, como sempre. E aí, moçada, tudo bem? Quero agradecer o convite, participar aqui do Tempero Bom, junto com a Brena. Será uma tarde maravilhosa. Gente, ele prometeu, eu não vou nem dizer, ele que vai dizer o prato que ele vai fazer. Vamos deixar em surpresa, vamos ver como é que prepara esse prato, tá bom? Olha aí, ele tem toda a propriedade para estar falando da cozinha, viu, gente? Porque ele é herdeiro de uma das pioneiras de cozinha aqui de Quixadá. Vamos lá? Porque aqui a gente conversa pouco e tem muita mão na massa, como sempre. Meus amores, e claro, ele já tá aqui, ó, meu convidado, com a sua cervejinha, porque é a cara dele e a cervejinha que chama o prato dele. Eu vou deixar aqui agora ele dizer qual é esse prato que ele faz, que é assim, irresistível, e o passo a passo que tem que ter. Pedro Neto, agora tu vai me dizendo aqui o que é que tu vai fazer com este prato, os ingredientes, qual o procedimento agora? Cara, eu gosto muito de camarão, certo? E gosto de abobrinha. Eu não vi ninguém, esses eventos, esses canais que mostram culinária, eu nunca vi essa combinação, eu inventei isso, abobrinha recheada com camarão. Então eu já fiz isso algumas vezes, já fiz lá em Fortaleza, já fiz aqui em Quixadá, já fiz na Serra do Estevão, na casa de um amigo, e vou fazer pra vocês hoje. Olha aí, não é só pra gente, viu? Porque tem aqui muita gente já de olho nesse camarão. E aí, vamos mostrar aqui pro pessoal, Pedro Neto, qual é o procedimento? Ele acompanha, né, o pimentão vermelho, o pimentão amarelo, cebola, bacon, que a gente vai refogar agora o bacon. A cervejinha é só pra acompanhar o cozinheiro. A cervejinha tá acompanhando, né? O clima de amizade. Pronto, que vem agradável. E agora a gente vai lá pro fogão dele. É. Vamos lá. Tô refogando aqui o bacon. Vou adicionar mais bacon, certo? Vou pegar com a mão mesmo. É, tá em casa. Faça, você está na sua casa. Refogo o bacon. Vou subir um pouco a temperatura. E vou adicionar o camarão para refogar junto com o bacon, ele absorvendo também esse sabor que o bacon solta, né? Tá chiando aí as rodas aqui, o barulho aqui da... Vou deixar ele pegar aqui a temperatura baixa, certo? Depois eu vou adicionar páprica picante, um pouquinho de pimenta do reino e no final eu vou acrescentar algumas ervas, junto com o pimentão vermelho, amarelo e a cebola. Ou seja, o camarão dele é bem particular, porque tem essa mistura do bacon com o marisco, as verduras, né? E aí também vai ter o acompanhamento. Lembrando, gente, que ele tá usando aqui um azeite para fazer esse refogado, aquele azeite que é permitido o calor, tá certo? E aí, agora o fogo e vamos esperar os próximos passos desse prato.
cozinhando a abobrinha, certo? Dando um temperozinho na abobrinha, que é o que vai receber o recheio do camarão. Que é o camarão que está sendo preparado. Só que a pimenta não quer ajudar. Vamos lá, vou adicionar um pouquinho de alho em pasta aqui no camarão, certo? Agora a gente vai mostrar o passo a passo dessa abobrinha que ele vai estar recheando aqui, igual para você fazer em casa, que não tem mistério, é toda simplicidade, né, Pedro Neto? É um homem na cozinha mostrando que é super jeitoso, né, Pedro Neto? E aí ele vai mostrar aqui o procedimento. A gente colocou a abobrinha no fogo com água, pimenta do reino, um pouquinho de azeite. Agora eu vou transferir pro pirex, que vai ao forno, os pedaços de abobrinha que vão receber. Em casa é desse jeito, viu, gente? Aqui a gente não corta, não. É ao vivo. É ao vivo, às 11 horas da manhã na TV Monólicos. Pedro Neto, agora tu fazendo isso aqui, qual é a sugestão que tu dá pra quem tá em casa? Esse prato, ele serve pra que tipo de ocasião? Um momento especial, receber pessoas especiais. Tipo a esposa. A esposa, os amigos. Estou aqui com um casal de amigos que eu tenho uma consideração muito grande. Certo. Brenda, minha colega contemporânea, colega das irmãs. Babu, conheci ao longo desses anos. E são pessoas especiais, por isso que é um prato especial. E ficamos lisonjeados por isso. E vamos, eu já estou aqui, ó, na expectativa. Meus amores, mesa posta e aquela hora de tortura para todos nós, né? Mas só para mim, que eu vou fazer esse sacrifício de experimentar esse camarão perfeito, feito pelo Pedro Neto. E desde já agradecer mais uma vez pelo Pedro Neto abrir as portas. E com certeza ele vai dar aqui a receitinha desse camarão, que ele serve para apimentar qualquer relação. E a cartinha vai me dizer que esse camarão faz parte de 20 anos de casamento, né, Cartinha? E aí, com certeza, tem muito amor envolvido em tudo isso. O que é que você tem para me dizer de todas essas receitas que o Pedro Neto faz quando ele quer te encantar, Cartinha? É tu ou é ele que vai para a cozinha? Não, na verdade, Breno, essa receita realmente é do Pedro Neto, né? Ele que bolou todo aí esse... Essa receita de camarão com abobrinha realmente ficou um sabor delicioso. E ele tem aí os temperos bons, né, que ele coloca aí no meio de tudo isso. Mas uma coisa que a gente não abre mão também aqui em casa, de jeito nenhum, que a gente tem todos os dias na nossa mesa, é o quê, Pedro Neto? O arroz Rei Davi. O arroz Rei Davi realmente está aqui, juntinho nesse prato, para a gente saborear essa delícia. E aí o Pedro Neto sempre oferece isso para os nossos amigos que vêm aqui em casa, ou quando a gente vai para alguma casa de algum amigo, ele prepara esse prato lá e todo mundo gosta, tá? Mas, gente, não é só o camarão. Mais uma vez, todas essas externas que nós estamos fazendo é para mostrar que existem memórias afetivas, que não é o camarão em si, é a forma de reunir os amigos. Nós estamos aqui, Pedro Neto abriu a casa dele para nos receber, mas aqui estamos em família, estamos com os amigos. Pedro Neto está com os filhos, já chega sua netinha, porque ele é o vovô do ano, né? E juntamente com essa vovó super coruja. E eu vou deixar agora o microfone com o Pedro Neto para ele fazer as honras, falar para vocês um pouquinho dele, falar do prato e assim por diante. Pedro Neto, o microfone é seu. Pronto, como a Brena acabou de falar, é um prazer imenso receber o programa Tempero Bom. Obrigado, Brena. Obrigado, Babu, o diretor, está ali atrás das câmeras. Minha esposa Cartinha, que sempre está ao meu lado. Estou aqui hoje na companhia de um casal que é um grande amigo. Sua esposa, outro grande amigo. Eu tenho certeza que ajudei a costurar esse relacionamento. Meus filhos, João Pedro e Mel, vão estar passando aqui. E, pessoal, bacana, legal, iniciativa brilhante do Sistema Monólitos.
de proporcionar esses grandes momentos. Estou aqui em família, recebendo amigos. Eu queria que eles aparecessem, mas a diretoria disse, não, deixa os homens ali atrás, não pode aparecer não. Mas assim, foi um prato especial, é porque é um momento especial. Por isso que foi camarão, na abobrinha, a gente inventou esse prato e eu tenho feito ele ao longo dos anos. Vocês, eu vi que a Brena perguntou para a cartinha, como que fazer para um relacionamento ser tão duradouro? É ter paciência. Alguém tem que ceder. Durante, ao longo dos anos, eu fui muito paciente, aguentei muita coisa. Foi eu. Mas é isso, pessoal. Aproveitem o programa da Brenda. Você vai aprender a fazer muita comida boa. Você que está querendo conquistar um coração, tem temperos ali para conquistar qualquer pessoa. É, receitas. Foi, valeu. Diz assim, ó. Deixa seu like, viu? Curta aí, deixa seu like. É, como é que eles falam? Curte, compartilha, ativa o sininho, se inscreve no canal, TV Monólitos, às 11 horas da manhã, todas as terças e quinta-feira. Olha aí. E aproveitando o momento, o que é que acabou de chegar aqui, Caixinha? Quicha Frute! Vem cá, atrás aí. Tá ao vivo aqui, ó. TV Monólitos chegando aqui, ó. Quicha Frute, os melhores legumes da cidade. Legumes e verduras, legumes e frutas. Meus amores, vamos ficando por aqui com essa delícia, com mais esse programa recheado de coisas boas e que fiquem essas memórias afetivas e com essas ideias que a gente está trazendo para vocês. Mais uma vez agradecendo aqui meu amigo Pedro Neto por estar abrindo as portas da casa dele. E fiquem aí com esse cenário maravilhoso aqui, abençoado por Deus. Beijo, meus amores, e até o próximo programa. Encontre as chaves do seu sonho aqui. Imagine abrir a porta do seu novo lar, onde cada canto reflete seus sonhos. Essa visão pode se tornar realidade. Especialista em encontrar seu espaço ideal em Quixadá. Visitar um imóvel conosco é ver além das paredes, é vislumbrar seu futuro cheio de possibilidades. Agende sua visita hoje mesmo e dê o primeiro passo em direção à casa dos seus sonhos. Já pensou? Por apenas R$ 29,90 mensais, você e sua família ter atendimento médico 24 horas e vários especialistas. Isso tudo sem nenhum custo a mais, por apenas R$ 29,90 mesmo. Pois com a Delvita você pode. A Delvita mais uma vez inova e traz para seus assinantes a telemedicina sem custo adicional, médico 24 horas por dia, mais de 20 especialistas e também o Telepet, atendimento online com veterinário. Tudo isso para 5 pessoas mais um pet por apenas R$ 29,90. É menos de R$ 1 por dia para você oferecer saúde de qualidade para a sua família. Baixe agora mesmo o aplicativo no seu celular e seja um assinante. Assinou? Usou? Delvita Saúde Inteligente. Disponível para Android e iOS.